Fala galerinha, beleza? Aqui é a mamãe do Ita e da Lolo mais uma vez. A gente tá aqui em Ibiúna hoje, porque o Ethan tem um jogo muito importante esse final de semana. Vários jogos, na verdade. Esse final de semana eles vão disputar o Brasileirão, o Campeonato Brasileiro. E eu tô vindo aqui pro escurinho pra mostrar pra vocês o que eles estão aprontando. Olha isso, galerinha. Eu sou o Marshmallow. Oi, galerinha! Eu não consigo nem chegar perto porque ele tá muito quente. Ó o gatinho. Eu tô muito quente, caramba! Fala aí pra galerinha, filho. E aí, galera? Ó o que nós temos aqui, galerinha. Ó. Batata doce! Olha o meu. Batata doce e muito marshmallow. É, muito marshmallow. Esse é o Bruninho. Fala oi, Bruninho. Ó, aqui, ó. Aqui dá também. Tia Pri. E aí, gente? Tio Thiago, bombeiro, cuidando das crianças aqui na beira da fogueira. Vitor, vai queimar segurança do Ai, queimou! Nossa. Para. Vamos ver se tá. Ó, esse negócio aí tá muito preto, hein, meu? Você vai conseguir comer isso aí não, hein? Então, Não, vai dar se tiver queimado é só tirar aí. aí. Olha lá, mãe. Ô, Vitor, não é pra apanhar. Olha, Vitor. Tá mais fácil vocês fazerem isso aí lá na churrasqueira, lá em cima, hein? Nossa senhora, esse fogo tá... Calma, tem que assar mais. Fogo. Não, tá. Olha. Calma, eu vou cuidar aqui. É isso aí, galerinha. A gente tá fazendo a noite da fogueira aqui. Tá um frio de lascar. Aqui, ó. Tá, o quê? 14 graus, eu acho, ou menos. Nossa, bem quente. Por enquanto. Esse lado aqui tá mais quente. Tá bem. Nossa, Ó, Vitor. Ele tá brincando, hein? não tá... Olha lá, já tirei já. Não vai pegar mais? Pegou no fogo. Agora aqui também tá quente. Deixa eu ver, filho. Gente, Gente, o meu nem nada. Espera esfriar, filho. tá muito quente? Ô, tia, olha o meu. Ai, meu tava queimando. Ó, o meu tá preto, galera. Quer que eu asso pra você? Ó, cuidado aí no fogo, hein? Bruno, Bruno, vou dar um pra ti, tá? Não, eu já comi um. Chega aí, Cris. A Cris foi a única que veio pelo caminho certo. Tá bom. A casquinha fica boa. Tá gelada. Casquinha. Não sei se aqui pra lá. É verdade, eu tô falando. Ô, tio, quando eu tava ficando aqui, Ixi, agora queimei que nem do Ethan. Nossa, tá preto. vai tomei. Não, gente, vocês estão fazendo... Isso aqui, quer ver, ó? Ele fica gordo, ó. Tá só o primo do Thiago aí. Não, tá parecendo meus primos, meu. Não, ele fica derretido por dentro. Tá parecendo meus primos. Eu edito essa parte ou eu deixo? Deixa. Então deixa eu mandar um abraço pros meus primos. Rafael, Felipe, Fábio e Flávio. Opa. Evandro e Evaldo também. Eu também tomaram umas 4 Ai, gente, que dó. Isso aqui, olha a carinha do marshmallow, gente. 5 estrelas. Aqui, ó. É da dó, Tá né? triste. Pô. Tá sendo torrado. Mãe, grava aqui, Vitor. Chover. O que aconteceu com o seu negocinho aí? Derreteu do Vitor. Ó, o meu. Ficou só o cotoco. Ah, esse daqui tá bom, hein? Não pode fazer tanto. Do Léo pegou Posso fogo. sim. Batata vai demorar, hein? Tem que pôr lá na brasa. Põe as batatas aí na brasa já, Thiago, pra poder comer antes de Já tem dormir. uma, Ah, já já. tem uma ali, ó. Uma batatinha doce ali. Não sei se vai dar pra vocês verem aí. Isso aí, galerinha. Olha que legal. Nossa noite do marshmallow. Se você estiver gostando, dá um like aí. Você não tá conseguindo assar o seu, Lolo? Tá muito quente. Não vai lá não. Deixa que os meninos põem pra você. Né? Eu tomei, não. Olha a lua lá, ó. Ô, mãe, olha. Deixa eu ver aqui. Conta uma história de terror. Assim, ó. Um dia existia a mamãe Rafaela. Ela estava gravando vídeo junto com a Heloísa e Bruninho e Luigi. E atrás deles tinha o sapo. A história é assim, ó. Deixa o Luigi contar uma agora. Deixa o Luigi contar uma. Todo mundo morreu. Misericórdia. Agora, Lolo, conta, Lolo, uma história de terror. Eu
Vai, Bruninho, conta uma história de Eu terror. não sei. Conta qualquer Deixa eu uma. contar uma piada. Eu vou contar uma piada. Deixa ele, conta qualquer piada, qualquer história então, vai. Eu não sei. Vai, Lolo. Não, vai, vai, Lolo. não, Lolo. não. Peraí, Lolo. O que o pato falou pro pato? Pó. Da lanterna. A cara do Ethan me faz rir, também é tenebroso. É tenebroso, filho. Você tem a cara tenebrosa? Oh, a minha lanterna vai até lá. Mãe, tem uma outra casa ali, sabia? Tem. Quer lá explorar? Quero. Daqui a lanterna. Não, vem. Vem, vamos. A gente vai explorar aquela casa lá que tá com a luz acesa. Vamos, vai. Vamos. Mãe, eu vou atrás da senhora. Se eles forem pegos, a gente corre. Olha, papagaio. Ó, aqui não é uma Olha, gente, papagaizinhos. Que bonitinhos. Meu barulho! Para! Não brinca com isso, não! Será que pegou o gato ali, hein? O que bicho será que pegou o gato ali? Você viu o grito que o gato deu? Não. Eu gritei porque o gatinho foi pego. Alguma coisa pegou o gato. Mãe! Pegou o gato, é o tigre! Que tigre, mano? Não sei. Eu não vi esse barulho. Vocês ouviram de novo? Silêncio. Gente, fica atento. Mãe, eu tô com medo. Vai que algum bicho atraca a gente por trás. Mãe, daqui. Filho da mãe. Você viu que te fez com a gente, Lolo? Cadê o Ethan? O Ethan deve estar cagado em algum lugar por aí. Dá tchau pra galerinha, vai, todo mundo. Não faz isso não. Tchau, galerinha. Quem morrer vai morrer. Não faz isso com o meu coração, não. Peraí, vamos dar tchau pra galerinha aqui, peraí. Então, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho pra vocês não perderem mais nenhuma notificação. E tchau! Beijinhos de corações! Valeu, falou e...